A dona Dalvina teve vários problemas de saúde. Com isso, ela atrasou o IPTU e soube que o carro da Secretaria de Fazenda estaria no parque de exposição e veio com a filha em busca de uma negociação e conseguiu resolver. Foi muito bom, né? Uma coisa que está ajudando muita gente, né? Muita, não é só eu não, né? Muita gente mesmo, entendeu? A equipe da Secretaria de Fazenda estará até sexta-feira, durante a Feira de Negócios, atendendo a demandas referentes a parcelamento de dívidas, revisão de cadastro imobiliário, emissão de extrato de débitos, emissão de boleto do IPTU e atualização de parcelas do imposto. Foi um investimento que o nosso prefeito, junto com o nosso secretário Márcio Guedes, está entendendo, essa aquisição desse veículo, e está sendo fenomenal. Estamos fazendo assim, era um sufoco que nós tínhamos ali no centro, na Secretaria da Fazenda. O atendimento é feito por ordem de chegada. O Paulo César veio de Soturno. Ele está com problema no IPTU e aprovou a ideia. Uma ideia bacana, porque a dificuldade da gente poder estar indo ao centro, na prefeitura, e depois a demora em atendimento, porque são muitas pessoas, isso viabiliza, né? O tempo da gente, né, também para poder estar resolvendo as nossas necessidades, né? Além da ação, aqui no Parque de Exposição Carlos Caiado Barbosa, no bairro Aeroporto, durante a 17ª edição da Feira do Comércio e Agroturismo de Cachoeiro, o veículo com serviços itinerantes da Secretaria de Fazenda tem realizado outras ações em bairros e também em distritos de Cachoeiro. Estivemos em Soturno, né? Tivemos no Monte Cristo, vamos estar agora no Vila Rica, no início do mês que vem. E se Deus quiser, a partir do ano que vem, nós vamos expandir mesmo para todos os bairros.